Como despautério foi a manifestação da vice-governadora Regina Souza quando atacou os médicos, e muita gente ficou sem saber, não é? Atacou os médicos chamando-os de racistas e xenófobos. E a gente, observando, já tínhamos até comentado aqui no canal esse fato, mas é um receio, porque teremos eleições em outubro, o Congresso Nacional decidiu manter as eleições em outubro, apesar dos riscos, apesar da pandemia que nós estamos vivenciando, e os chamados médicos cubanos, eu coloco entre aspas, não em função da atuação deles, mas em função do treinamento que eles receberam, que não foi um treinamento suficiente e que nem é reconhecido pelo sistema legal brasileiro. Pois, muito bem, senhoras e senhores aqui do canal. Então, a senhora Regina Souza ficou bastante indignada. Ela disse que os médicos estão com medo da concorrência. E isso não é verdade, isso não procede. Até porque foi uma determinação do Ministério da Saúde em função da situação que nós estamos vivendo no Brasil hoje. O governo decidiu valorizar os médicos locais, jovens profissionais que estejam se formando ou que já estejam recentemente formados para atuar nesses lugares como médicos, como profissionais de verdade, e não como profissionais formados apenas para atender ou mandados apenas para atender os repasses de uma ditadura cruel, sanguinária, como é a ditadura cubana, e que é defendida, lamentavelmente, por essa senhora que se diz democrata. Qualquer termo que se use para nominar a atuação de Regina Souza na política será pequeno para dimensionar a sua incapacidade de raciocinar com os fatos. Aliás, muitos petistas têm essa mesma característica. Então, ela quer trazer de volta os cabos eleitorais, porque essas pessoas atuavam, na verdade, como cabos eleitorais a serviço do PT. Existem vários depoimentos, processos e demonstrações muito claras de que eles trabalhavam como escravos do sistema para fazer a cabeça das pessoas que entravam em seus consultórios, dizendo acerca dos governos Lula e Dilma, e principalmente do governo Dilma, que oficializou esse repasse para a ditadura cubana com esse programa Mais Médicos. Bom, no Piauí nós também temos um outro caso que ainda não havíamos comentado, mas que é por demais importante, né? Já havíamos dado a notícia de que um decreto do governo determina a desocupação de casas, a desocupação de imóveis para atender o problema da pandemia. Se precisar do imóvel, se precisar da casa, a autoridade da Defesa Civil pode chegar, ou qualquer autoridade do setor de saúde, pode chegar e mandar que o indivíduo desocupe a sua casa, desocupe o seu imóvel, para que aquele estabelecimento seja utilizado nas ações de saúde. Isso teve uma repercussão muito ruim nacionalmente, porque não existe similar na história recente do nosso estado. Depois eu posso até fazer um vídeo explicando em detalhes como é que funciona isso aí. E o governador negou em nível nacional, mas manteve e mantém aqui, porque não houve nenhuma alteração a esse decreto que foi publicado, e nós já postamos na nossa página na internet, que é tonyrodrigues.com.br. Você pode verificar lá na página que ele, lá está o decreto que determina a desocupação de casas para serem utilizadas nesse caso da pandemia. E é verdade, não existe nenhum exagero nessa questão. Se você gostou, deixa aí o seu gostei, se inscreve no nosso canal e ative as notificações do sino. Também não deixe de compartilhar com seus amigos, com seus familiares e com seus admiradores. Grande abraço a todos, nosso muito obrigado. Tony Rodrigues, Além da Notícia.